Dale, rapaziada. Não esquece de deixar o like e comentar. Tamo junto, até a próxima. Sete, Juqueira. É um sete agora, né? Sete é legal também. É, cara, tá muito divertido de imaginar, mano. Tá muito divertido, chat. Vocês não estão entendendo, mano. Tipo, além do boneco tá fortinho e viável, a build dele faz com que ele seja muito divertido. Porque você faz quebra-passos. Quebra-passos, te dá ataque speed, move speed. Boa! Bom bandinar, rapaziada, porque eu ia cagar na cara de vocês. Quebra-passos dá move speed e ataque speed, tá ligado? E um ativozinho que te dá slow e um dash. Além disso, a passiva mítica é que você ganha move speed por cada item. Então você faz quebra-passos, faz a bota 2, depois um defuntinho, você ainda ganha 6% de move speed a mais por cada passiva mítica e muito move speed no kit e sendo o próprio Nar, tá ligado? Então, mano, tu fica muito rápido, bastante tanque, com 2 dash e slow, perma. É muito legal, mano. Dá pra caetar todo mundo. O que eu vou nessa porra? Querem 7, né? Vocês querem 7. Nossa, é o Warwick top. É o Warwick top, chat. Embaçada, hein? MR, Juqueira. É contra um Warwick, né? MR seria legal, velho. Ô, louco, o Warwick tá de Ignite, chat. Tá de Ignite. O que tem, Juqueira? O que tem que ser o Skarner, o Sam Pocantonio 8, der um gankzinho e tirar 200 de vida dele, o cara não joga mais o jogo. Porque provavelmente, a wave vai estar boa pro Juqueira, ele não vai conseguir mais chegar perto, e eu vou frisar eternamente porque ele não tem TP. Entendeu? Aí ele usa o quê? Recupera a vida. Foi o que eu acabei de falar, ô, seu doido. Para ele usar o Q para a vida, ele tem que chegar perto. Se ele já estiver low e o Juqueira tá controlando a wave, longe da porra da torre dele, e ele chegar perto, qual é a chance dele morrer? Se eu flechar, ela vai flechar, mano. Ah, que gol xiscarado, vocês viram isso? Que nojo, brother. Vem cá, moleque. Caralho, que nojento. Vamos ver se tu vai jogar, meu irmão. Vamos ver se tu vai brabo mesmo. Chega aí, pô. Chega aí. Ele ganhou porque ele tem osso. E ele insta potou também. Ele é forte, rapaziada. Ele é forte, ele sabe. Ó, ele é forte, ele sabe. Ele é forte, ele sabe. Tá ligado? Mas o que era mais inteligente, vocês estão ligados também. Vocês estão ligados. Só espera. Ele tem muita cura, chat. Ele tem muita cura. Eu tenho TP, tá ligado? Ele tá se curando 20 pro auto-ataque, mano. Que é isso? Nossa, o que, que é isso, meu? Quando os dois estão meio que quase full HP assim. Cadê a porra do meu Skarner? Tá fazendo full clear. Lembra que eu falei que ele não consegue segurar se não chegar perto? É exatamente isso. O problema é que o meu jungle tá fazendo full clear pro bot side. Eu acho que ele não conhece muito essa matchup não, cara. A matchup com bastante contato. Então seria legal ele vir pra cá pra gente poder dar e vai junto. Mas tudo bem, não tem problema não. Já é. Agora tem chance de eu tomar gank, chat. Que triste. Eu vou deixar ele puxar e vou dar B. Cara, você acha que tá contra quem, moleque? Tu acha que tá contra quem? É só isso que eu vou falar. O Warwick tá vindo seco, com um cheirinho de cu dele. Então a gente tem que fechar daqui rápido, chat. Vambora. Mal ficar quietinho, brother. É porque esse matchup, se eu errozinho, eu morro. Principalmente que ele tá de Ignite. Agora tá mais suave, rapaziada. Agora tá mais suave. Se eu fechar colete, só vai ser bom contra o Warwick. Além disso, o Warwick dá bastante dano mágico. Então não faz muito sentido eu fechar colete. Faria mais legal eu dar só auto-sustain nele. Como? Comprando life shield. Baninara aí, Kek W. Ai, ai. Eu claramente teria errado esse W, well played. É como ele demorou pra usar o W, brother. Ele já, na mente dele, ele já tava querendo dar o Qzinho pra desviar do meu W. Então eu antecipei isso e morreu. Morreu! Aqui, rapaziada, os dois são level 5, tá ligado? Os dois tem sustain. Mas ao mesmo tempo... Mas ao mesmo tempo, chat! O Juqueira conhece demais! O boneco dele. Vambora, rapaziada. Vambora. Aqui ele tá sem Ignite. Eu vou crashar uma wavezinha na torre dele. Wave não, uma big wave, cara. Seria bem justo se eu tivesse Ignite igual ele, tá ligado? Ele estaria apanhando igual uma... Mas sem Ignite ele já tá apanhando. Então, eu não quero usar meu TP na lane, chat. Quero usar meu TP no objetivo, brother. Mas como é que eu faço isso? Não tem como vocês. Eu vou dar só um ataquezinho aqui. Eu vou tirar ele da torre só pra dar um dano, chat. Um. Tá ótimo.
Agora tem muito lifesteal, eu tô low, tô sem ult, ele pode estar topside, tem 3 maguinhos aqui, só queria a barricada. Ali tá topside, acho que ele vai me gankar, vai parar meu B. Parar meu B é porque eu tô tomando gank. Morri, Chad. Agora morri, agora morri. Agora morri. Agora não tem como. Começa, por que aprender? Ninguém viu nada. Ninguém viu nada. Tá, tá. Me dá isso aqui, porque a cura que eu acabei de ver foi um pouco imoral, tá ligado? Ele tá frisada pra mim, a gente acabou de controlar o dragão. É, eu acho que ali já tava topside, rapaziada. Ali já tava topside, sim. Mas tá safe. É bom que ele pega uma killzinha, mano, não fica tão desleal a matchup, não. Aí tem chance dele ganhar. E isso dá pra ensinar melhor, né? Ó, aqui eu vou fazer uma big wave, já gastei meu TP na torre. Daqui a 15 segundos vai ter arauto, rapaziada. Então, com esse arauto, ou a gente dive a top com o level 6 de carne, ou a gente simplesmente só faz o arauto, velho. Eu preferia só fazer o arauto. Aqui eu tenho que ganhar tempo, rapaziada. Ó, vou ter que flechar aqui. É, vou ter que flechar aqui. Eu tava vendo os caras rebrotando, tá ligado? Eu queria ganhar tempo, mas eu não ia conseguir, não. Cara da dive, mano. What? What? Tá, não sabia não, mas aparentemente o Warwick é muito counter de 7, velho. Não sei como é que ele tá perdendo a matchup. De verdade. O cara tem 1 milhão de maneiras de me counterar, velho. Aqui eu vou dar bot em R, chat. Porque a gente já tem o quarta cura. E apesar de ele dar bastante ataque, ele também dá bastante stun mágico. Além disso, sem CC. Apesar de que Ninja Tab seria muito bom aqui. Não é bug, gente. É mechanics. O Q do Warwick deixa ele invulnerável, chat. Então, além dele poder usar o Q pra desviar do meu W, né? Se movimentando, ele pode cancelar a minha ult. Bastante counter, eu diria. Morreu. Ih, não consegui o tarô aí, chefe. Aqui, porque eu não tô focando na torre. Porque eu vou usar essa próxima wave pra me ajudar a bater na torre, brother. Então mesmo perdendo DPS na torre, digamos assim, eu ganho depois que eu limpar a wave. Pô, eu tô com literalmente dobro do farm do cara. Vou levar a primeira torre, 5 barricadas solo. Normalmente é porque, na minha opinião, não deveria ganhar. O cara falando merda. Ele não ganha aqui não, chat. Ih, ele tem ignite. Chat, o cara tem ignite. Aqui eu vou usar um W, porque ele vai ultar, tá ligado? Só vou aproveitar o bagulhinho, vou deixar um ataque paradão e é isso aí, mano. Plau, plau. Isso aqui eu já tô muito forte, mas nem questão disso. É questão que a gente buildou perfeitamente esse jogo, cara. Eu cancelei o CC dele, eu cancelei a quarta cura dele, tá ligado? Cancelei várias coisas. Acho que o Zão tá meio doido, rapaziada. Não dá. Ai, quase que deu. A melhor play ali, chat, seria aqui, em vez de tentar ficar dando auto-ataque nela, brother, eu deveria ter corrido pra próxima wave, recuperado vida suficiente e depois virado nela, mano. Porque os caras já tava vindo, tá ligado? Ali seria a melhor play, mas, pô, pensar nisso na hora é um pouco complicado, né? Ó, vambora. Cheguei, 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 cheguei. Ó, eu vou tacar a Lilia nesse cara aqui, rapaziada. Beautiful, não acharam não? Beautiful, não acharam não? Eu achei bem bonito, papo reto. Alguém completa a frase? O que eu faço aqui, mano? Eu vou de quebra-passe esse jogo só pela mobilidadezinha, mano. Vambora, rapaziada. Quem achou que a Carminha ia fugir do Juqueira? Não, não, não. Enfim, agora eu tenho que transferir minha vantagem, brother. Porque não adianta eu amassar esse cara no X1. O jogo não vai ganhar muito com isso, entende? Então eu tenho que pegar minha vantagem que eu tenho aqui e amassar os outros players, brother. Como que eu faço isso? Primeiramente, não deixo esse cara voltar no jogo. Como que ele volta no jogo? Barricada, já acabou, tô suave. Então, caso eu dê um homenzinho pra cá e ele pegue os bagulhos, tá tranquilo. Porém, não precisa. O que a gente faz? Para e espera. O que, espera? Espera a porra da próxima wave chegar pra eu puxar as duas juntos. E quando eu puxar as duas juntos, eu vou ganhar mais tempo pra dar roam, fazer plays. Porque eu estaquei uma wave. Então só espera, ó. Essa aqui chegou agora e eu vou começar a puxar, mano. Aqui, ó, quando a wave chegar, ó o tamanho que ela vai chegar. Meu merda, né? Só 2 minions de magos a mais. Mais suave, eles vão tancar pra chegar a carrossel. O Warwick tá aqui, mano. Tranquilo. Já confirmei que o Warwick tá aqui, ele vai ficar aí farmando. Eu vou usar o tempo que eu puxei essa wave pra fazer outras coisas. Como, por exemplo, entrar de um inimigo, farmar a galinha. Mas é melhor ir pro mid, entende? Porque eu crashei a wave. Agora essa wave, ele vai ter que puxar a próxima pra depois eu ir lá defender, mano. Então isso aí vai ser tipo, mano, 40 segundinhos, tá ligado? Mentira, 20 segundinhos, vai. 25 segundinhos. Nisso, a gente já leva aqui, ó. Já leva aqui, ó. O cara nem puxou a próxima, velho. Nem puxou a próxima. Então eu continuo com o tempo pra vir aqui com os carnes e macetar os outros bagulho, velho. Porém,
Eu já crashei. Eu vou destruir essa torre? Eu não vou destruir essa torre, mano. Poderia? Poderia. Mas eu acho melhor ir pra lá, fazer essa torre da bounce back, porque eles já estão perdendo o minion aqui. E, né, botar pressão aqui também, velho. Quer crashar a wave, Juqueira? Basicamente, jogar a wave dele na torre. Crashei a wave. Agora tá vindo todo mundo topside, rapaziada. Tô querendo aqui rápido e vazar. Provavelmente ali ele vai chegar, tá ligado? Mas eu vou beitar eles. Eu vou beitar eles, rapaziada. Eu vou beitar. Mano, esse menor corre muito. Então eu vou usar a Lilia pra sair do W da Karma, vou dar um daninho. Pra eles ficarem com medo, tá ligado? Eles vão voltar em mim, mano. Nós desviei do W do maluco. Suave, eles já estão com medo, eles já estão com medo, eles já estão com medo. Eu vou tomar um negócio aqui. Fala, Juqueira, manda salve. Ai, me dá uma. 4! Aí, caralho, aí o time inimigo trollou, porra. Aí o time inimigo trollou, chat. Os caras estavam sem ult, indo pra cima de uma Sivir com 1 milhão de kills. Ih, vai chegar o setão do Juqueira com quebra-passo. Agora eu consigo chegar perto dos menores, mano. Agora eu chego perto dos menores, chat. Eu simplesmente ligo o Q, quebra a passo, blau, blau, deu E aqui pra ele não flechar. Ele não vai flechar, não? Ah, Civizinha. Tá bom, cara. Tudo bem, se vê nosso carry, deu uma kill pra ela, show de bola. Vou voltar pro top pegar essa big wave, mano. Sabe por que essa wave daqui, chat? Porque eu crashei aquela e ninguém encostou. Como ninguém encostou e você crashou, esses minions vão voltar mais fortes. E é isso que acontece, ninguém encosta. Com uma big wave aqui, você só farma quietinho. Eu vou só esperar um pouquinho mais só pra ele perder essa próxima wave, cara. Coisas leves. O dragão tá acontecendo, mano, eu não tô dando TP, eu preciso de um TP. Salve, Juqueira, mais um mês aqui. Desculpe a demora week. Para renovar e digita no chat. Ué. What? Cara, eu tô mudando meu conceito sobre quebra-passo, chat. Muito bom, mano. Muito bom, cara, muito bom. Não tem torre aqui, vamos levar do mid. Enquanto isso, a gente vai tirando o chesca deles, né, brother? Aqui, chat, tô vendo a karma, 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 tô vendo a karma. É isso. Aqui o cara brotou, vou pra cima dele. Vou tirar um pouquinho, vou voltar. Vou tirar um pouquinho, vou voltar. Vou tirar um pouquinho. Blau. Vou tirar um pouquinho, vou voltar. Puxei. Toma, toma. É isso aí, os caras estão lutando. Show de bola, vou proteger a CV. Eu tenho meu quebra-passo, mas não tenho. Ó! Não, não, depois que. Eu vi o dano da CV. Falei, meu parceiro, é só aí. É só aí, CV tentando matar o maluco. Ela ia sair viva, mas não acreditou. É da FF mesmo, cara. Da FF mesmo. Merece perder PDL. O que que meu taro, velho? Ah, Carminha, tadinha de você, Carminha. Quebra-passo, não espera, né, cara? Vai, não espera quebra-passo. Ó, aqui eu chego aqui, ó. Round. Round. Vamos ali pra trás. Ele deu fio na gente. Blau, blau. Tirei ele da ult. Blau, blau. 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 A cara vai estar fazendo algum bagulho, não? Guardei meu W, vou pegar live show aqui no bagulho. Alguém tá vendo o que eu tô vendo? Alguém tá vendo o que eu tô vendo? Alguém tá vendo o que eu tô vendo? Ah! Eu ia falar isso agora, meu Deus! Um salve, Warwick! Manda aquele sub pra gente, cara. Ó, vou ativar o UAU aqui, mano. Se quiser pedir um salve, pode pedir. Agora tamo vendo, já é? À vontade, fica à vontade. Mano. Não vai fazer nada, velho. Não vai matar ele, não! Corre! Corre, menina! Já vai. Vambora, Didi. Didi!